Meu irmão me levou pra academia, sempre treinei boxe, jiu-jitsu, muay thai. Era um lugar que eu ficava lá, que eu ficava tipo que em paz, né? Me sentia bem, tirava o estresse, ficava com a mente tranquila. He lived near my house and he used to go to a few gaming centers that we used to play at the time. Everyone already talked a lot about him. A galera ficava me zoando lá, não sei o quê, joga e não encosta o pé no pé no chão, tal. It would surprise a lot of people because he was such a small kid, but FNX just blew everyone out of the water. Tive uma ligação que foi do Kogu na época, que ele me chamou pro MIBR. Eu tô com os melhores jogadores do Brasil e a gente começou a ganhar tudo no Brasil. A gente foi jogar nosso primeiro campeonato fora, né? A gente conseguiu conquistar o Campeonato Mundial 2006, foi em Paris, é da SWC. When he won Brazil's first major title ever, it was something no one else could imagine. He became really popular in Brazil. A gente tirando foto na rua, tava andando assim, autógrafo, foi. Nunca tinha passado por isso. It's hard when there's so much pressure on your shoulders, and it can be a lot for a young person. O FNX é uma pessoa que ele não tem tanta convivência com a família e que eu via que as pessoas meio que passavam a perna nele. Aconteceu coisas na minha vida que não era para acontecer. He had no one there for him, and it was really sad to see, especially considering the potential that he had. He was playing, but without any desire, or just playing because he had to. Eu acho que o CS não era uma prioridade para ele. Para ele, ele não gostava muito de treinar, era mais festeiro e tudo. Não queria treinar, larguei o jogo lá na hora, peguei minhas coisas e fui embora aí. I was like, he's done. There he goes. Just gonna be history now. Muitas pessoas acham que eu parei de jogar porque foi por causa de mulher, não sei o quê, mas nada a ver, foi coisa minha, foi do passado também. Eu saía muito, eu bebia muito, mas depois disso aprendi que quando eu fui campeão mundial, quis uma vez, duas, sempre. E foi quando resolvi voltar e dar o meu melhor e voltei a jogar e fui conquistando meu espaço de novo. Tem o dom do jogo. O cara, querendo ou não, ele nasceu para esse jogo. O porquê da NTC, da não tem como. Não tem como esse jogador ser melhor que eu. Não tem como esse time ganhar do meu. When FNX came to Game Academy, I noticed he had changed a lot. Porque ele começou a tentar aprender, começou a melhorar e foi na Golden Chance, que foi o campeonato mais importante que a gente venceu no Brasil, foi que ele mostrou quem era, mostrou que estava focado e mostrou que voltou. We saw that he was practicing a lot. He was trying to lead the boys. So I think this was really important because it gave my teammates and me the confidence to say maybe FNX can be with us again. We need to give him another chance. Acho que foi o Dead, será? O Cold, Fallen. Alguém, eu sei que alguém desses três ia falar comigo e eu falei, ah, não, você tá zoando, não sei o quê, é mentira. Porque foi. Na minha volta foi o que eu sempre quis, estar no melhor time. E eu fiquei muito feliz em saber que ia ter essa oportunidade de novo. Eu sou uma pessoa muito, tipo, tem muitas pessoas que não me veem com um lado positivo, né? Porque na verdade não me conhecem bem, mas O Fênix, ele é um cara fechado para quem ele não conhece tanto, para quem ele não tem muito contato. Um fato que eu sei do FNX, que as pessoas não esperam dele, é que ele é muito bondoso de coração. So I think FNX is everything a player should be. CSGO, if you practice, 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 gonna be good. But to be like beyond like good, you gotta be gifted. And he is. He's confident. He knows he can do it and he knows he deserves to be here. Pra mim, agora essa é minha última oportunidade, porque se eu errar de novo, eu acho que não vai ter mais uma chance. Eu tô dando meu máximo agora. Não tem nem como comparar antigamente, da época que eu jogava com ele, pra hoje. Antigamente ele era um cara que você precisava ter no time. Hoje ele é um cara que todo mundo quer no time. With FNX helping us, we feel that our team is really better. Hoje em dia eu considero ele como um irmão pra mim. As a player, we all know what he's done, but as a person, he's on the correct path now. And if he keeps this up, nothing's gonna stop him.